Futebol, Paulista A3. Sábado à tarde, o São Carlos perdeu do Batatais jogando em casa. Já o Comercial recebeu o Desportivo Brasil e ficou no 1-1. O Leão começou melhor e abriu o placar aos 28 minutos com Caio Vieira, que pegou o rebote. Porém, antes do apito final, Lucas Douglas deixou tudo igual de pênalti. O empate derrubou o Alvinegro para a quinta posição com 18 pontos. Comercial volta a campo na sexta-feira à noite, diante do Grêmio Osasco fora de casa. São Carlos e Batatais fizeram um clássico regional no Luizão. O Fantasma iniciou muito bem e abriu o placar aos 13 minutos de jogo com Diego Santana. Aos 33, Michel ampliou. No segundo tempo, o panorama se manteve e Matheus de Paula fez o terceiro. Aos 47, Elton diminui para a Águia. E ficou assim, Batatais 3, São Carlos 1.